Minutos de Esperança, com o pastor Elias Brenha. Olá, tudo bem com você? Os versos de hoje estão no livro de Salmos, capítulo 113, versos 5 a 8. Quem é semelhante ao Senhor nosso Deus, cujo trono está nas alturas, que se inclina para ver o que se passa no céu e sobre a terra? Ele ergue do pó o desvalido e do monturo o necessitado, para sentar ao lado dos príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. Esse salmo nos apresenta três motivos maravilhosos para louvar a Deus. Primeiro, o salmista louva a Deus porque o seu nome é mais grandioso, versos 1 a 3. Segundo, o salmista louva a Deus porque o seu trono é o mais exaltado, versos 4 a 6. E terceiro, o salmista louva a Deus porque o seu amor é o mais bondoso, versos 7 a 9. E é nesse ponto que eu quero refletir com você hoje. Veja o que o salmista diz. Ele ergue do pó o desvalido e do monturo o necessitado, para assentar ao lado dos príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. Isso me faz pensar que Deus não apenas vê, mas Ele age. Ele não é um Deus apenas transcendente, mas Ele é um Deus imanente. E em Sua maravilhosa graça, Ele nos liberta das nossas desgraças. Há duas importantes ações de Deus na descrição do salmista. A primeira é que Deus ergue do pó o desvalido. Segundo o dicionário, desvalido é aquele que não tem valia, sem apoio, sem recursos ou forças. É uma pessoa desprotegida, desamparada, desgraçada, ou seja, uma pessoa desvalida é uma pessoa que necessita de um braço forte, de uma mão amiga, de um colo, de um ombro amparador. O interessante é que Deus não apenas vê o desvalido, mas a Bíblia diz que Ele o ergue do pó. Isso quer dizer que Deus ressignifica a sua vida, devolve a ele o seu valor e, através da sua graça, o resgata da sua desgraça. Quantas vezes, pela falta de um trabalho, pela falta de um lar, pelas nossas emoções destruídas, pelos nossos relacionamentos desestruturados, nos sentimos como pessoas desvalidas, pessoas marginalizadas? Porém, o recado de Deus para você que se sente dessa maneira é alvissareiro. A palavra de Deus diz que Ele ergue do pó o desvalido. Ou seja, você não está desamparado. Deus não apenas vê a sua necessidade, mas Ele age no sentido de suprir as suas necessidades. A segunda ação importante de Deus, que o salmista enaltece, é que Deus ergue do monturo o necessitado. O monturo era um monte de cinzas, onde ficavam os pobres indesejados e os doentes, ou seja, as pessoas rejeitadas. Que coisa extraordinária! Deus visita os rejeitados e os transforma. Eu gosto de pensar que por mais escuro que seja o dia, ou por mais extremas que sejam as circunstâncias, nosso Deus é capaz de fazer o impossível. Ele sempre está agindo para aliviar o nosso sofrimento. Ele sempre está agindo para aliviar a nossa dor, a nossa angústia. Ele sempre está agindo para dar um novo sentido à nossa vida. Eu não sei se você se encontra hoje como um desvalido ou se você está sobre um monturo. Porém, você precisa saber que o Senhor ergue do pó o desvalido e do monturo o necessitado. Para fazer o quê? Como diz a Bíblia, para assentar ao lado dos príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. Eu sempre digo que o melhor está por vir. Então, se você acredita nisso, feche os seus olhos e ore comigo. Querido Deus, querido Pai, obrigado porque o Senhor tem o poder para ressignificar a nossa vida. O Senhor tem o poder para nos devolver o valor. O Senhor tem o poder para nos erguer das cinzas.
E quantas vezes as situações da vida fazem com que nos sintamos pessoas desvalidas ou pessoas sem nenhum valor diante da sociedade, dos amigos. Quantas vezes, Pai, as crises e os problemas da vida nos fazem muitas vezes nos sentir nas cinzas, como pessoas desamparadas, abandonadas. Mas obrigado porque o Senhor ergue a cada um de nós, nos dá um novo sentido, nos dá um novo valor, ressignifica a nossa vida. Então, Pai, se eu estou orando por alguém que está se sentindo desta maneira agora, por favor, Senhor, dê a esta pessoa a força e o poder para se levantar, para se erguer, para ter um novo sentido na sua vida, novas perspectivas. Que o Senhor restaure os sonhos da vida dessas pessoas. Que o Senhor restaure, Pai, o ânimo, a motivação para que eles continuem lutando e alcançando bênçãos e vitórias. Pai querido, que esse dia seja um dia em que a gente se levante, que a gente se motive e que o Teu poder haja em nossa vida e através de nós. É com humildade, Pai, que Te pedimos isso, mas sobretudo Te pedimos com a certeza de que o Senhor não apenas vê, mas com a certeza de que o Senhor age. E é nessa confiança que nós nos entregamos e o fazemos, em nome de Jesus. Amém. Não é maravilhoso isso? Sabemos que Deus age por nós, que Deus nos levanta, que Deus nos restaura, que Deus dá um novo sentido para a nossa vida. Então acredite nisso, prossiga firme, não desanime, confie, se entregue e deixe Deus agir em você e através de você. Se você foi abençoado com esse vídeo, compartilhe. Se você foi abençoado, compartilhe a sua bênção, como também compartilhe a sua necessidade, para que a gente, juntos, a gente possa interceder uns pelos outros. Que Deus te abençoe, um forte abraço e nos encontraremos com a bênção de Deus em nosso próximo Minutos de Esperança. Compartilhe este vídeo nas suas redes sociais. Compartilhe esperança.